O avião usado por Wesley Safadão, nem tanto. Não, gente, virou o centro de uma polêmica. Escuta só. O cantor teria conseguido o jato como garantia de aplicações feitas pelo shake das criptomoedas. Escuta que o babado é forte, tá? Mas o problema, <laughs> gente, é que a aeronave teria entrado numa lista de bens que foram do homem apontado pela justiça como operador de um esquema fraudulento que movimentou mais de. 4 o, bilhões. Ou seja, de reais. o jatinho do Safadão foi dado como garantia de um negócio de criptomoeda, isso. só que já estava enrolado lá atrás. Exatamente. Tá? Quer entender melhor sobre tudo isso? Assiste só essa reportagem. Nas redes sociais, Safadão ostenta o jato pessoal, que vale 37 milhões de reais. Mas o avião usado por Safadão pertence, na verdade, a uma empresa de Francisley Valdevino da Silva, conhecido como Shake dos Bitcoins. Ele é suspeito de movimentar cerca de 4 bilhões de reais por meio do esquema de pirâmide. As pessoas acabam entrando neste novo mercado sem entender o seu funcionamento. Isso faz com que sejam presas fáceis para golpistas e criminosos. Francis Lei oferecia investimentos em criptomoedas com ganhos mensais de 20% sobre o valor aplicado. Mas, segundo a investigação da polícia, não foram encontrados investimentos em nome das vítimas. O shake dos bitcoins, na verdade, operava um esquema fraudulento. E foi essa falta de investimentos que fez com que as vítimas procurassem a polícia. Recentemente, em uma decisão da Justiça, foi decretado o bloqueio de todos os bens de Francis Lay, incluindo o avião utilizado por Wesley Safadão. Mas os advogados do cantor conseguiram desbloquear o jato como uma garantia das aplicações feitas por Safadão. As outras vítimas do golpe não gostaram nada dessa decisão. Quando se busca o ressarcimento por este prejuízo, há, sem dúvida nenhuma, uma disputa entre essas vítimas. Em nota, a defesa de Wesley Safadão diz que o cantor é tão vítima quanto as outras pessoas. A diferença é que ele teve uma assessoria jurídica melhor e, por isso, conseguiu essa primeira vitória. A justiça irá se posicionar a dizer quem tem o direito e quem deve pagar quem. Ou seja, cabe à justiça a decisão final. A estabelecer a propriedade e também eventuais pagamentos que devam ser feitos. Agora, na mesa do juiz, Débora Lirico Bruni, um processo: Oloares pedindo ali a, a, a garantia uhum. e Safadão. Ah, Quem leva melhor? Você quer que eu te conte a história? <laughs> Safadão, né, gente? Óbvio. Massa. Isso é muito ruim, né? Porque a gente vê que, justamente, a, a justiça, de certa Ali, forma, ele acaba privilegiando. Gente, só é, deixa bem claro: o Bitcoin é uma coisa séria. O uhum. problema é que os bandidos estão usando a moeda virtual para aplicar golpe, como fala com dólar, nota falsa, essa coisa toda. Exatamente. Só que aí tem muitos artistas, igual o Ronaldinho entrou, é, de, é, vários. Vários. Sacha. É, muitos desses artistas, eles acreditam nessas figuras que aparecem o shake dos Bitcoins.

E, gente, sabe uma coisa que a gente vê muito forte dentro desse universo aí de investimento? Vocês precisam entender que não existe almoço de graça. Não. Então quando você vê que a, a, as coisas ali são muito grandiosas, tipo, ah, faz aqui o aporte, você vai ganhar 12% ao mês. Não acredite porque isso não é real, tá bom? Então, cuidado com as pirâmides que têm sido feitas, não só em cima das criptomoedas, mas em cima de vários outros negócios. Então toma cuidado, tá? Só toma cuidado com isso. E aí, esse tá? alerta é bom porque Goiás é o paraíso das pirâmides financeiras. Verdade. E hello